Esta é a empresa de energia que mais investe no mundo. Hoje, seu valor de mercado é 6 vezes maior do que em 2002, passando de 15 bilhões a mais de 100 bilhões de dólares. Ainda não mostramos o nome da empresa, mas todo brasileiro sabe. Esta é a Petrobras. A Petrobras, junto com os brasileiros, não para de crescer. Porque a gente é mais Brasil.